E para você que nos acompanha aqui pelo Giro Mata Norte, olha só, fica atento, porque o que parece muitas vezes ser fácil, torna-se difícil depois. O que é barato depois, fica uma fritura na cara para você. O golpe do Pix, tem pessoas recebendo aí informações para resolver suas situações do Detran e acha que é verdadeiro. É uma quadrilha por trás de tudo isso, para esclarecer, chamar a atenção da população e esclarecer à sociedade que isso não existe. Aqui na 30ª Secretaria Especial em Carpina, com Jorge Olapa, que tem mais esclarecimento. Forte abraço, satisfação ouvir o Giro Mata Norte. Satisfação, Edinaldo, abraçar todos do Giro Mata Norte. Infelizmente, existe aí um golpe do Pix, um site falso em face do Detran, do órgão do site do Detran, Pernambuco, que não existe. É importante esclarecer a população, ao usuário, que você recebe o boleto do IPVA do ano vigente, ou seja, do ano de 2024, via correio na sua casa, ou você ir direto ao site do órgão, do Detran, site oficial, para que você possa imprimir o seu boleto do ano de 2024, do IPVA 2024. E não existe, é um site falso. O Detran Pernambuco já tem tomado as devidas providências em relação a isso. E nas redes sociais a gente tem intensificado para que o usuário não caia nesse golpe. E, infelizmente, muita gente já caiu, mas aí a gente tem intensificado, o Detran Pernambuco tem intensificado na televisão, nas redes sociais, para que a população, o usuário, não caia no golpe. Ô, Jorge, como isso daí? Se a pessoa recebe com todos os dados, nome completo, endereço, placa do veículo, acaba vindo tão verdadeiro que acaba caindo. É verdade. O Detran, ele não envia mensagem no Facebook, no Instagram, no WhatsApp. Infelizmente, há uma facilidade, né? As pessoas hoje, tudo é Pix, e tem ajudado bastante em relação a essa de Pix, né? Então, aí as pessoas olham, pensam que é verdadeiro, que é o do site do Detran, e vai lá, há uma facilidade, né? Há uma situação celere, e aí as pessoas caem, infelizmente, né? Mas aí, graças a Deus, as pessoas já têm procurado saber em relação a esse site falso, e isso aí já está não vai conseguir continuar com esse Pix falso. Jorge, aproveitando a ocasião, como está por aqui, homem? Quantos meses já? Já fez ano? Como estão os trabalhos? Um trabalho intenso, né? Já vários avanços em relação à nossa Siretran aqui e às subordinadas, né? Conseguimos reformar Paudalho, conseguimos requalificar a pintura aqui do prédio, conseguimos avançar bastante nos atendimentos, melhoramos no atendimento, aumentamos o número de agendamentos, enfim, conseguimos avançar bastante aqui, não só em Carpina, mas também em Paudalho, Nazaré da Mata, Chã da Alegria, Lagoa do Carro, Lagoa do Taenga, respondemos por Buenos Aires, respondemos por Tracunhaé, e estamos aqui à disposição do usuário, da população, para que a gente possa fazer um trabalho exitoso e que a contento da população, para que as pessoas venham o Detran e não olhem o Detran de forma pejorativa, de forma que chega, vou para o Detran, vai ser uma agonia, vai ser uma demora. Colocamos aqui o painel eletrônico de chamadas de senhas, isso tem ajudado bastante. O usuário não precisa chegar antes do horário da sua senha ou depois, chegue no horário certo, que com certeza a gente tem policiado bastante em relação ao melhor atendimento para o usuário. De vendo aqui, para chegar na sua sala, passamos no corredor principal. E na sala ali, muita gente, muito atendimento. Verdade, muito atendimento. Aqui é uma Siretran especial, né? A gente atende toda a região, não só Carpina, uma cidade grande hoje, polo da Mata Norte, mas a gente também atende as cidades circunvizinhas. Tem gente que vem de Recife até, que vem para ser atendido em Carpina. Enfim, muitos atendimentos. A gente tem mais ou menos mais de 500, 600 atendimentos por semana. São mais de 12 mil atendimentos por mês, fora primeira habilitação, fora renovação, enfim. São muitos atendimentos e eu fico feliz, fico contente com esses atendimentos e, graças a Deus, já há mais de 140 dias que a gente não recebe nenhuma reclamação, nenhuma denúncia na ouvidoria do Estado, na ouvidoria do Detran Pernambuco. Recebi um telefonema da direção parabenizando. Então, isso não é só uma conquista de Jorginho, não é conquista só da Siretran Carpina, mas também de todos os servidores, de todo o time aqui da Siretran, que tem elevado esses atendimentos e a população tem ficado feliz e contente. Tudo é o resultado de um trabalho de uma equipe capitaneada pelo menino Jorginho, quem achava que o menino dava conta do recado, está dando. Graças a Deus, é muita responsabilidade, muito empenho, a gente tem trabalhado bastante para que a gente possa conseguir melhorar a Siretran Carpina, e enfim,
a gente está aqui para atender a população sem distinção, né, respeitando a todos, aqui, do rico ao pobre, do dono de loja de carro ao despachante, enfim, todos que chegam aqui são atendidos. A gente tem essa preocupação do usuário chegar na Ceretran Carpina e só sair com a resolução do seu problema. Jorginho, um forte abraço, muito empenho à frente desse órgão. Sucesso. Eu que agradeço a oportunidade de estar sempre conversando com vocês para que a gente possa levar informação ao usuário e à população carpinense. Repito, estamos à disposição, estamos aqui de 8 a 1h30 da tarde todos os dias e quem quiser, quem precisar de atendimento e de tiver alguma dúvida, pode me procurar que eu estou aqui na Ceretran à disposição do povo. Com as imagens de PH, Paulo Henrique e Adinaldo Tavares para o Giro Mata Norte.